torcida vascaína, você está no canal Os Vascaínos e eu, seu amigo do Canelas, vou te levar para pertinho das notícias do nosso gigantesco da colina em momento de crise. Vascaíno, eu gostaria muito de estar em outro momento. É complicado pra caramba, é o meu primeiro ano fazendo vídeos aqui de Vasco no canal do meu irmão Mário Coelho, aqui no canal Os Vascaínos e já enfrentando essa crise absurda. Fico triste, fico frustrado, mas a gente está aqui. Em primeiro lugar, para aproveitar a imagem, a força do canal, para cobrar de quem está lá, para que o Vasco possa mudar a atual situação, para que as promessas feitas sejam cumpridas. Então, por isso, todos os dias temos o compromisso de trazer os vídeos, trazer as opiniões, trazer as notícias exclusivas para que você vascaíno. Fique cada vez mais informado na hora de fazer a sua cobrança. Temos que saber tudo que está acontecendo dentro do Vasco. Além disso, que saudade! Eu tô com saudade de poder falar de campo e bola, poder falar um pouquinho do time, de da mudança ali na cabeça de área, na lateral, no ataque. Mas é tão difícil você conseguir falar de futebol quando se trata de Vasco da Gama nos últimos tempos, que está ficando até chato. Eu confesso para vocês. Mas, diante desse desabafo no começo do vídeo, eu deixo aqui para você aquele pedido de moral, de carinho com o nosso trabalho. Deixa aqui o seu like, dá aquela martelada, senta aquela martelada no like, deixa o seu comentário, inscreva-se. E aqui na descrição desse vídeo eu te ensino a ser membro do canal Os Vascaínos para você concorrer à camisa. Vai ter sorteio de camisa esse mês ainda. E também para você poder estar lá entrando no nosso grupo de WhatsApp, participar da nossa Liga do Cartola. Enfim, a nossa comunidade de Vascaínos, na qual estamos reunidos para cobrar e brigar pelo Clube de Regatas Vasco da Gama. Vamos às pautas do dia. Para que eu possa te dizer sobre o que falaremos nesse vídeo. Então, para isso, a minha colinha fica aqui do meu lado. Ó. Vamos falar sobre o Barros, que fez uma cirurgia. Vamos falar sobre o André Santos, que já está com a cabeça lá na Zoropa, como diria um grande amigo meu. E a procura do Vasco por um jogador que, pelo amor de Deus, não merece vestir a camisa do Vasco. E, na minha opinião, nem a camisa de nenhum outro clube no Brasil. E também o tema principal desse vídeo. Luiz Melo vai passar por uma investigação do Conselho de Bereméritos do Vasco da Gama. Isso mesmo, os Conselheiros do Vasco vão investigar o Luiz Melo na questão de ser sócio lá do Urubu. Então você já sabe, aqui no vídeo do canal de Vascaínos você fica sabendo de tudo isso. Rapaziada, vamos falar agora do Barros, volante do Vasco. Infelizmente, é só notícia ruim do Canelas. É, tá complicado. O Barros teve uma lesão na partida contra o Urubu no Maracanã, inclusive eu estava lá. Nem quero falar o placar dessa partida para não trazer gatilho. E o Barros teve um probleminha no joelho que gerou uma cirurgia para fazer. O Barros fez um reparo no menisco lateral do joelho. Problema esse que pode tirá-lo por muito tempo dos gramados. A gente sabe que cirurgia de joelho é algo complicado. Problema de joelho nunca é algo simples, então o Barros agora não tem. Inclusive, não tem nem prazo para retornar a campo. Eu, como fisioterapeuta de formação, Posso dizer a vocês: problema de joelho não é brincadeira, ainda mais se tratando de um atleta profissional, se tratando de uma cirurgia feita. Então, na minha humilde opinião, eu não conto com o Barros para essa temporada, pelo menos no nível que a gente poderia esperar que ele fosse atuar. Realmente, uma situação chata complicada e boa sorte ao nosso garoto Barros, que eu acho que é um futuro, um futuro titular do Clube de Regatas Vasco da Gama, um jogador muito bom, muito forte, com bom passe, com boa criatividade, boa combatividade, um jogador que pode crescer muito com essa camisa, quem sabe na temporada do ano que vem. Quem também está fora da temporada na minha opinião e também já está com a cabeça na próxima temporada, só que a diferença é que não será com essa camisa. É Andrei Santos, volante do Vasco vendido ao Chelsea da Inglaterra, está aí já com seu visto. Hoje ele tirou o visto americano para que ele possa participar da pré-temporada do clube inglês lá nos Estados Unidos. A gente sabe que os clubes europeus gostam de ir para os Estados Unidos no meio do ano participar ali. Da pré-temporada, fazer lá a sua preparação para a temporada e o André Santos vai ter a oportunidade de treinar com seus companheiros do estrelado Chelsea, que inclusive fez uma temporada patética lá na Premier League, não se classificou para a Champions League do ano que vem. Um time que realmente foi mal demais nessa temporada, perdeu praticamente a temporada inteira. Se não me engano, não se classificou nem para a Europa League, que é a Série B da Champions League, igual a sul-americana aqui. O Chelsea com investimento tão grande, com donos milionários, contratações milionárias, num momento muito ruim, me preocupa. O André chegar no Chelsea num momento tão ruim, mas boa sorte ao nosso Cria, que ainda pode se despedir, tá? Existe a possibilidade que o André jogue contra o Goiás e ele ainda poderia vir a jogar contra o Cuiabá. Na minha opinião, isso não deve acontecer. O André tá com a cabeça fora do Vasco. Teve um problema de grana com o Vasco, o Vasco não pagou ele. Então acho que isso tudo desgastou a relação. E o Andrei deve rumar aos Estados Unidos assim que iniciar a pré-temporada do Chelsea. E o jogador vai deixar o Vasco, jogador vendido ao clube inglês. Boa sorte ao nosso querido Andrei Santos. Agora falar de um jogador que pode ter sido procurado pelo Vasco. Informação da Jovem Pan de que o Vasco teria procurado o atacante Pedrinho, ex-São Paulo. Pedrinho, um atacante do São Paulo, promissor, um jogador que a princípio é muito bom de bola, mas o Extracampo trouxe uma situação estarrecedora. Ele agrediu a namorada, fez várias ameaças, print, mensagens essas que eu não tenho nem coragem de colocar aqui porque são nojentas e eu, Edu, na minha honesta opinião, não quero ver um cara desse vestindo a camisa do Vasco. O Vasco sempre foi um clube que defendeu o ser humano, defendeu as pessoas. Independente de raça, gênero, cor, opção, qualquer outra coisa que as pessoas possam utilizar aí para pensar que possam nos separar. Mas na verdade todo mundo é igual. E o Vasco, dentro dessa igualdade, sempre lutou pelos direitos das pessoas. E ter aqui um cara que agride, que ameaça uma mulher, na minha humilde opinião é algo que eu não pretendo. É um jogador que na minha humilde opinião não deveria ter vaga em lugar nenhum. É um cara que tem que pagar pelo que ele fez e aqui no Vasco não é lugar para ele se reabilitar. Tô fora de torcer para que esse jogador, o Pedrinho, Vista a camisa do Vasco, desejo sorte ao atleta por onde ele for trabalhar na vida dele, mas a minha opinião é que realmente o que ele fez é imperdoável e ele não deveria vestir a camisa do Vasco. Então, só de ter esse nome cogitado no Vasco já mostra um pouco que quem tá lá dentro não conhece as raízes desse clube e não consegue sequer raciocinar para entender o que é o Vasco da Gama. Tá faltando Vasco no Vasco, frase do Pedrosa que eu trago de novo aqui no vídeo. Os caras não conhecem o clube de regatas Vasco da Gama, não sabem as diretrizes desse clube, as raízes, e acabam tomando decisões como se tivessem em outros clubes. Não conhecem de Vasco. É bizarro imaginar que um jogador desse possa ser cogitado a vestir a camisa do Vasco. Dito isso, vamos falar do assunto principal, porque já que estamos falando de gente que não deveria estar no Vasco, vamos falar de um que está e infelizmente não deveria estar. Ficou bom esse trocadilho. Eu tô falando de Luiz Melo ou Luiz Mengo, como vocês possam preferir chamar. CEO da SAF do Vasco. Você sabe o que é o CEO da SAF? Ele é como se fosse o presidente do Vasco. Ele é o cara mais importante hoje no tocante ao clube de regatas Vasco da Gama na representatividade para representar o Vasco. Ele hoje é o presidente do Vasco SAF. Jorge Salgado, presidente do clube associativo. Luiz Melo, presidente da Vasco Saf, presidente do futebol do Vasco, é um cara que tem um título de sócio no Urubu sócio no nosso maior rival. E por isso vai sofrer uma investigação dentro do Conselho de Beneméritos do Vasco. Os conselheiros vão investigar se Luiz Melo mentiu e tenha sido sócio do Urubu no momento em que assumiu, ele não poderia assumir um cargo no Vasco sendo sócio do Urubu. Então, agora estão investigando para ver se isso é verdade. Ah, isso pode derrubar o Melo no Vasco? Pode não derrubar, mas pode ajudar muito a mostrar para 777 que o profissional que está ali não é um profissional comprometido com o clube de Regatas Vasco da Gama. Eu sou a favor Dessa investigação eu sou principalmente a favor da cobrança para que esse cara saia do Vasco o quanto antes, então agora vamos aguardar para ver o que vai acontecer. Os executivos da 777, formação inclusive do próprio Lucas Pedrosa, vão estar no Rio de Janeiro a partir da próxima semana. Então a tendência é que algumas mudanças venham a acontecer. Primeiro, o Vasco já está no mercado. Tá atrás de jogadores, vão contratar com os caras aqui, vai dar para cobrar, chegar junto na questão de grana, para poder trazer jogadores de um nível mais alto. Edu, você acredita nisso? Não estou dizendo que acredito, só estou dizendo que a é informação que eu tenho. Os caras vão ter mais facilidade para poder se dirigir a esses caras aqui durante esse processo. E além disso, vão haver várias reuniões, tanto com o clube associativo quanto com o staff da SAF. Então, podemos ter sim mudanças. E, inclusive, o Luiz Melo está na Berlinda. Bem como Paulo Braga, Abel Braga e o próprio Maurício Barbieri. Que, se não ganhar do Goiás, vai ser mandado embora, muito provavelmente. Então, são situações que envolvem a próxima semana. E eu não descarto que o Luiz Melo possa ser mandado embora do Vasco muito em breve. Rapaziada! Obrigado por assistir esse vídeo até o final. Só posso agradecer a você porque você está aqui acompanhando a gente num momento tão chato, né? Um momento de notícias ruins, de notícias chatas. Ninguém está aguentando mais ficar falando sobre essas coisas. Mas fazer o quê? É o meu trabalho. Eu estou aqui para informar você, Vascaíno, de tudo sobre o nosso clube de Regatas Vasco da Gama. Senta o dedo no like. Deixe o seu comentário, inscreva-se no canal e seja membro. Vem ser membro do canal de Vascaínos para que você possa entrar no nosso grupo de WhatsApp e trocar ideia com a gente, para a gente poder fazer live junto aqui também. Enfim, muita coisa para voltar a acontecer aqui no nosso canal, que o um momento tão ruim tem atrapalhado. Tamo junto, um grande abraço e valeu!